Hi everyone, if you can take your seats. So great to see all of you here and to please switch your cell phone on to mute, not vibrate, not full ringing on mute. Um, we'll give you a few seconds to do that. Uh, we, we hope you all have a headset for translation, which is happening simultaneously live. If you need to listen in English, it's channel one. So, channel one is English. If you need to listen in Portuguese, that's channel three. Channel three. And if you need to listen in Spanish, it's channel five. Unless you are trilingual and then you don't need a headset. So, just to repeat English one, Portuguese three, Spanish five. Um, so if you have any technical issues with your headsets, we we'll need to replace it, and remember we need your ID card for that, let Molly know, and, and let the team um, in the front desk know. Okay. We'll just wait for the last few people to take their seats. There's lots of seats here in front. And just a reminder to please switch your cell phones on to mute. But please tweet. Follow, follow the hashtags and follow Health Justice Initiative on Twitter. And take as many photos as possible because we'd love to put a photo story together on the last day. But don't take only photos of the speakers, take photos of everybody in the meeting. Um, it's a bit difficult because not everybody's consented to their photos being on social media. Uh, so, we will have to review whether those people are in those photos, and that's why we will manage the photos. Thank you. Okay, great. Everyone's in the room. Um, it's such a pleasure and such an honor to welcome you to Rio and to Brazil. I'm um, going to hand over to my esteemed, highly regarded dear colleagues and longtime friends uh, from Brazil. uh to to kick us off with this meeting and to you know introduce the entire meeting as, as part of this welcoming session bariana bom pessoal é, bom dia good morning bom dia assalaamualeykum eh é, então acho que para abrir este, este seminário eh é, queria na verdade trazer Nesses poucos minutos que a gente tem, de agradecer é, a presença de todos aqui, das boas-vindas ao Brasil, ao Rio de Janeiro, é, agradecer muitíssimo a oportunidade né, e o fato de, de realizar este evento no Rio de Janeiro, na América Latina. Eu acho que é, nunca é tarde para a gente valorizar a longa história de mais de 30 anos. Que esse país tem né, e a América Latina tem de lutas por é, justiça sanitária e por é, justiça climática. Eu acho que, do ponto de vista do nosso trabalho com HIV, acho que é um, um exemplo né, de ter sido pioneiros, junto com os países latino-americanos, junto com os países do Sul, de tentar buscar. Um acesso mais justo e de luta pela vida é, de todas a, a, as pessoas no planeta que precisam dos medicamentos. Então, eu acho que é, esse evento aqui, eu espero que seja uma coroação, antes de mais nada, uma celebração dessa história, né, de valorizar essas vozes, essa memória, e que a gente daqui possa seguir. É, adiante, com mais solidariedade, com mais força, né? é, é, já que a luta não acabou. Ao contrário, a luta é mais complexa. A gente sabe que os desafios é, climáticos e na área da saúde caminham juntos. Né? Aqui no Brasil, nós temos um princípio que é muito caro para nós, que se chama a integralidade das ações. Então, a gente espera que esse princípio de integralidade é, ele se reforce e se expanda no sentido de integrar as respostas né, e que possamos assim estar mais fortes e trabalhar juntos em solidariedade não só entre nós mas entre todos os colegas de das diferentes causas né, que afetam a nossa humanidade nesse momento. Então, é, a ideia eu acho que é essa: dar essas boas-vindas, é, é, saudar né, essa, essa escolha do Brasil e da América Latina, né, valorizar essa voz que vem dentro desse continente, no sentido de é, é, reforçar uma solidariedade em um lugar global onde todos possam ser ouvidos, escutados e trabalhar juntos. Então, acho que é isso, basicamente agradecer um encontro de pessoas, né, hoje em dia muito difícil a gente presencialmente se encontrar, mas encontrar com colegas que eu, pessoas aqui que eu conheço há mais de 30 anos nesse momento é sempre uma emoção, então agradecer pela persistência também desses ativistas né, que conseguem estar juntos e antes de mais nada formando os novos, né, os próximos porque a gente também vai chegando já no nosso limite e, e precisamos né é, tá é, criar esses eventos esses espaços para que os novos também possam aprender com a gente dessa forma a gente continuar já que as lutas enfim estão por aí então tá aproveitem essa esse esse país que na verdade essa loucura toda que vocês estão vendo que é o Rio de Janeiro e, e que essa graça né que o Rio tem aí das suas montanhas, do seu mar, também inspirem a todo mundo a seguir adiante. A gente precisa também né, de mar azul e de muito verde, né, da floresta da Tijuca, dos cerros, todos aí, para acompanhar a gente, tá bom? Qualquer informação que precisem sobre o Rio, falem com a gente aqui, comigo, com a Renata, que a gente conhece bem essa cidade, tá bom? Aproveitem, os sambem, dancem, vão à praia também, que isso faz parte. you. Um, and, and I think Veriano needed no introduction. You all know Veriano from Abia and has done a lot of work in GTPI and is a long-time access to medicine champion and activist and inspired many of us, actually Veriana, to get into the space. And we still every day learn from you. So thank you for all the work that you've done. Um, our next speaker is Joselo, and I know I'm pronouncing that incorrectly. So please apologies for that. Uh, but from public services international. Thank you. Obrigado, bom dia Gente, todos temos a clara percepção De viver num mundo cada vez mais desigual Um mundo cada vez mais injusto Isso nos unifica na militância A percepção de que este mundo Já não serve para a humanidade Já não serve para que a gente viva Com o um mínimo de felicidade Observando as coisas que passam o um mundo onde as empresas transnacionais continuam não pagando impostos, continuam drenando dinheiro para os paraísos fiscais para não pagar impostos, para que não corresponda aquilo que ganham poder melhorar os serviços públicos, poder garantir direitos à população, o um mundo em que os tratados de livre comércio cada vez mais sufocam particularmente os países do sul, drenando recurso para o norte. Não para o povo do Norte, não para os trabalhadores do Norte, para as empresas e para os bilionários do Norte. Um mundo onde os tratados bilaterais de inversão cada vez mais impedem os Estados de adotar políticas públicas corretas, incluso políticas climáticas adequadas, fazendo uma transição justa nesses países. Isso é que nos unifica as cópias já não estão respondendo mais às necessidades que a gente tem frente ao caos climático. Essa é outra percepção que todos nós observamos atentamente e por isso a alegria desse encontro. Poder reunir pessoas que militam na área da saúde com pessoas que militam na área do caos climático e com isso ver que sinergia nós podemos construir, que pontos comuns nós podemos trabalhar para esse futuro. Se é que temos futuro, esse é um bom debate. Que futuro nos aguarda? Né? Temos em comum a clara percepção de que os equipamentos e as tecnologias em saúde são bens públicos. São bens públicos. Não são para gerar lucro, como estão ocorrendo nesse momento. Absolutamente bens públicos. Isso nos unifica muito. E quando a gente fala de bens públicos, nós estamos incluindo a questão das patentes, a questão dos medicamentos. Estamos incluindo todos os aspectos relativos à saúde. Assim como temos a clara percepção de que as tecnologias, também energéticas, limpas, para produzir um mundo melhor, também são bens públicos. Isso nos identifica claramente a luta da saúde com a luta contra o caos climático, no que se refere às tecnologias, ao custo dessas tecnologias, à patente dessas tecnologias na produção de energia limpa queremos que tudo isso seja absolutamente bens públicos também a questão do, do, dos medicamentos né? absolutamente sem patentes bens públicos né? os desastres da natureza cada vez mais graves as secas as inundações os furacões tudo isso também decorrente do caos climático que se instala em todo o planeta, que está instalado em todo o planeta, também nos chama muita atenção no setor saúde. Por quê? Quem são os primeiros que vão prestar socorros em caso de desastres naturais ou desastres da natureza? Somos nós do setor saúde, somos nós trabalhadores públicos do setor de água, somos nós do setor elétrico, somos nós, é sempre o Estado que tem que responder, não vai setor privado Fazer respostas de urgência, porque a questão do lucro é o que predomina na lógica privada, e somos nós, trabalhadores públicos, que estamos sempre na linha de frente no caso dos desastres. Também no caso das migrações, cada vez mais comuns, grande percentual dos migrantes do mundo, dos, dos que se deslocam no mundo, se deslocam por problema da seca, se deslocam pela falta da, da possibilidade de produzir alimentos naquela região. Como é que a gente organiza os serviços públicos para receber esse conjunto de imigrantes? Também há uma forte relação entre saúde e as mudanças climáticas. Por isso, compensa tanta alegria com esse encontro. Por isso, estamos tão bem em poder debater esses temas em conjunto. E, quem sabe, sair daqui fortalecidos. Essa é a primeira coisa que nós gostaríamos: sair daqui fortalecidos. Disse o tempo de militância. É verdade. Absolutamente claro. Agora, nos reenergiza poder estar num encontro como esse, estabelecer novas alianças, estabelecer novas possibilidades de luta. E é muito, ver, muito bom ver aqui tantos aliados de tantas redes, como a Owens, como a Rebripe, como a América Latina Melhor sem TLC, como tantas outras articulações que a gente participa sobre a União Europeia e sobre os países globais do Sul e tantas outras articulações que estão aqui representadas de maneira né, absolutamente significativa com militantes históricos. De forma que a perspectiva para nós seria essa, sair fortalecido, identificando esses pontos comuns na construção de um mundo mais justo. E o futuro agradece se a gente conseguir sair daqui bem fortalecidos e mais unidos. Temos a COP25 no Brasil. A perspectiva de COP já não nos atende. Agora, a possibilidade de no Brasil fazer uma grande mobilização é positiva. É positiva. É uma ideia que a gente poderia trabalhar nesse encontro, como se articular para a COP 25, porque vai ser uma oportunidade. O governo brasileiro tem tido uma postura bastante democrática em relação à participação da sociedade civil, o que cria uma boa oportunidade. Se saímos unidos, se saímos fortalecidos e articulados para ações futuras em conjunto saúde e os militantes climáticos, o mundo todo agradece. Muito obrigado. Thank you, um, and just, I, I'm sure I pronounce it wrong. correct. Is, is also the regional secretary for Public Services International for Latin America. Thank you. Our next speaker is also—I feel so old—a dear friend, um, and a trailblazer, and a black woman who's in a leadership position now and has just taken over the reins of MSF Brazil, Renata Ray. Bon dia. Eu vou falar com meu coração. Eu não consigo nem ter uma nota. Eu tinha tomado umas notas e coloquei na bolsa quando eu vi a Fátima. É uma emoção para mim, uma alegria, um prazer depois dos anos duríssimos que todos nós e todas nós atravessamos. A gente reencontrar essas pessoas que não desistiram, que não desistiram e ver essa sala com uma porção de gente jovem que está vindo agora. Então, para nós é uma alegria. Alguma coisa deu certo, Fátima. Alguma coisa deu certo. Eu, eu tenho que começar falando do meu, da minha alegria e, e da minha satisfação de ver uma mulher potente como Fátima, uma vez mais pioneira, trazendo uma, uma conversa entre duas, dois campos que são absolutamente fundamentais para a manutenção da vida nesse planeta assim, pegando um pouco da fala do Josélio e falando um pouco do veriano, do simbólico que é para nós esse evento acontecer aqui nesse país e aqui nessa região. Tenho tantas companheiras e companheiros aqui da região. E, e dizer com muita dor no coração que o Movimento de Acesso a Medicamentos, que, é, que há décadas está falando a mesma coisa, não tem nenhum prazer e nenhuma alegria de dizer que a gente estava certo todo o tempo. A gente viveu uma pandemia e vive uma pandemia terrível, a gente está falando sobre 6 milhões de corpos agora nesse momento e tudo o que a gente disse que ia acontecer, aconteceu tudo que a gente falou que a partir do HIV aconteceria, aconteceu a gente tinha tecnologia mas não tinha para todo mundo a gente tinha capacidade de produção mas só para quem podia pagar a gente assistiu 30% das mortes de uma pandemia acontecerem num continente e quem está enterrado aqui nesse continente tem cor e tem cara e tem raça. Todo mundo sabe quem está enterrado aqui. Os 30% que estão mortos nesse continente, que representaram o, o, o global, o é, 8% da população mundial está aqui. 30% das mortes estarem aqui são corpos pretos, são corpos de indígenas, são corpos periféricos. É disso que se trata. E a gente sempre diz que isso era um escândalo, que isso não podia acontecer e isso aconteceu e a vida segue. E a vida segue. E a gente fala do próximo, da próxima. Vamos conversar sobre o tratado de pandemias baseado nos mesmos marcos que, não, que falharam vergonhosamente nesse processo do que a gente viu aqui. Então, é, pensar no que está vindo no mundo do ponto de vista tecnológico para mitigar o impacto do escândalo do mercado que está fazendo com o planeta é saber que o modelo da apropriação, da patente, do monopólio vai se repetir. Então, assim, para mim é absolutamente visceral que o movimento de acesso a medicamentos se cole com o movimento é, de mudança climática, de justiça climática, de racismo ambiental. É absolutamente chave. A resposta nunca vai ser individual. A resposta é coletiva. A gente sabe disso. A sua geração está viva porque fez uma resposta coletiva um problema de saúde e a gente aprendeu que não tem outro jeito de fazer ou é assim ou não é de jeito nenhum não é verano então eu tenho uma uma honra de estar aqui vendo isso acontecer eu queria dizer para Fátima que é uma honra ter sido convidada por você ver você aqui conseguindo convocar tanta gente e dizer que é isso a gente tem que fazer isso juntos não tem outra saída muito obrigada muito obrigada Fátima thank you and thank you for the powerful reminder of the people that we've lost and and have died and and with that i was going to ask you for a 30 seconds moment of silence we've we've all lost people close to us colleagues friends fellow activists family members um, we have people in our family with long covid we have people in our families who are still waiting for their third shot or even second shot in some places of the world still their first shot so you know, we're speaking to you at a time of, of real human suffering and tragedy. and, and i think has tried to explain that around what it means for our work in the health justice movement and the climate justice movement. so let us begin with the, with the 30 seconds of a moment of silence. and remember, there's a remembrance wall that we ask you to also post messages if, if you'd like to share some of your experiences around loss during this pandemic as well. thanks. Thank you. Obrigado. Um, so, Renato's being very kind, but there's a whole team that has worked with me for the last few months, and I'd like to ask the organizing group to stand up, please. There's so many of us um, Susana, Pedro, Lori, Victoria, Carlos, Sofia, Richard, Maza, Francisco. Um, And, and this beautiful agenda that was put together with so much of pressure and so limited time by victoria. thank you. Um, and this amazing venue and space and just the logistical support from molly, um, who's probably organizing your coffee already, and althea from the health justice initiative. Um, so, so, I just have a few remarks to make, and I speak for the organizing group. So, um, you know, these are not just my words. Um, and there's a reason we chose Brazil and Rio. It goes back to the inspiration we got from Brazilian activists to fight for access to antiretrovirals. -right because we were told by Brazilian scientists and politicians that we can make ARVs, and we will do that in the global south. And so there is a long history here. This is not just about what happened in the last three years. And the reason we chose Rio was the day when they announced the license for Paxlovid, and they said Brazil will be excluded. Because your lives don't matter, our lives don't matter. And so it's a deliberate choice to have this meeting in Brazil in the Global South, for the Global South, and about the Global South. And so we have limited the numbers of people from the global north deliberately because we need to showcase our solidarity and we need to work harder as countries in the global south in partnership because nobody is actually going to come and save us or do this work for us. And in fact, there are more powers at play now and pressures to resist the work we've been doing for the last 25 years because the entire pharmaceutical industry. As well as oil and gas and everybody who's contributing and responsible for climate harms and disasters, have a self interest and they are going through an existential crisis that we are going to topple the intellectual property and power regimes that currently operate. So that is why we are in Rio and that is why in Brazil. And we are saying to all the Geneva based initiatives, all the people who have self elected themselves to make decisions for people in the global south, that you will not exclude countries in Latin America in the name of saving people in africa, that is not solidarity. and so we are worried that there is an amnesia that is set in in the pandemic treaty negotiations, in COP28, whatever, all the sessions we're having over the next two days. there is a deliberate narrative to downplay the 6 million deaths, to downplay where those deaths have happened, and to downplay who had to wait the longest for access to a life-saving technology, the covid-19 vaccine. Um, so, we are having this meeting at a time where we want to re emphasize outside of Zoom, because we've all just met so many times on Zoom. And it's important that we meet each other and connect in this particular way over the next few days. So, the agenda is packed, we're sorry, but it's, it's what we have to do as activists and what we have to do as comrades in the struggle. But we do not want to be at the back of the line again. I'm afraid we are going to be at the back of the line. We already are at the back of the line with, with therapeutics and diagnostics and a whole range of other interventions. Nobody has listened to us. Nobody who holds power. Last week, the so called Team Europe, the Europeans who opposed the TRIPS waiver, were sitting with my ministers on a platform defending the fact that they were not taking action against Moderna and Pfizer on the mRNA hub program. And we're going to talk about that in the next few days. So the amnesia has settled in. And the lobbyists are there, and the pressure is there already mounting for governments in the global south not to take action against these two industries. And that is what we need to deal with in the next few days. Um, so, the agenda has been developed in a particular way. Now, let me just switch to some of the logistics. The methodology was really that all of you were invited. To give feedback on a form when when the original invitation went out. And we got so many suggestions, thank you. And the agenda is just a snapshot and a reflection of some of the suggestions that you made. And we tried to incorporate everything, but this is only the first meeting. This is not the last meeting. Not everybody's invited because we didn't have funding for everybody. Uh, we had to have a nomination process. So there's been a lot of consultation and i'm sure we made lots of mistakes. we apologize in advance. we would have loved to have everybody speaking, everybody moderating, you know, everybody participating fully. but unfortunately, we just couldn't with the amount of time and amount of uh, funding that we have. our funder, one funder, has supported this entire meeting. unfortunately, he couldn't travel. he got ill at the last minute. so just a special shout out, if he's listening live, to tom cruise, uh, not the actor. Uh, <laughs> from uh, rockefeller brothers fund. and then also just a shout out to ellen from the wallace global fund who assisted us with some of the travel fares for people from asia and africa and, and latin america to, to come here. none of us knew that it would be so expensive and, and so difficult to get to, to brazil. Um, so we just want to thank everybody for giving so much of their energy and time to, to making this agenda a reality. Everybody's speaking and moderating for free. There's no honorarium. There's no speaker fee. It is one of the most, you know, amazing meetings we've been able to arrange with so much of goodwill, and we just really want to say thank you and appreciate you. They are allies who gave us solidarity in the global north. All the global north organisations attending here sponsored one ticket for somebody from the global south. So we want to thank you for that because that that is real solidarity. Um, so, I'm sure you've seen the agenda. Uh, there's a QR scan code on your name tag. It takes you immediately to the agenda page in English, in Spanish, in Portuguese. Uh, so, you get a sense of how the, the, the next three days are going to play out. Some logistical information breakfast, lunch, and dinner is at the hotel across the road. All coffee, all sessions, all workshops are in this beautiful building here. For the conference venue. Except Thursday night, we're going to have dinner outside of the hotel, put on your dancing shoes, we're going to celebrate our activism. We're not going to leave Rio in a depressed state or in a sad state. So we're definitely going to do that. Um, I mentioned earlier we have a remembrance wall. You'll see that through the corridors. Please post your messages there we have a networking zone. thank you to everybody who came at 7.30 this morning. we really appreciate it. the latin americans kicked off with a fantastic networking showcase zone, saying who they are, what they're working on. they brought us chocolate, sweets, coffee, and tomorrow will be africa. so please come at 7.30 as well. there's lots of surprises, and the following day will be asia. Um, tomorrow and thursday, we have parallel sessions in the afternoon. Today is the only day where we'll we all together for the entire day in this plenary hall. The parallel sessions will be held at the bottom. Um, Molly, I've forgotten the room name, whatever the name is. Um, there's free time every day from four, right? 4 to 6:30 or something like that. It's really free time. You can catch up on emails, you can go to the beach, you can do whatever you need. But then you need to come back. So that we can start the activist training workshops at 6:30. So that's just a reminder to sign up if you haven't already, to ask any questions in advance to the people who are going to be, uh, you know, leading on the workshops. The workshop details are also uh, on the website, as well as the bios of the organizations who are running those activist training workshops. These organizations, again, are giving off all their energy and time, have done a lot of preparation. We really urge you. To attend uh, as many workshops as you can. The good news is the workshops will now be translated. So you can go to any workshop and you'll be able to get uh, the live translation as well. Um, and then finally, we're very excited that we have a movie booth, which is the room before the coffee shop. It will start from coffee time for the first coffee break today. There are two films that we are showcasing. The one is a 3D virtual reality film, which is a really crazy experience. And don't jump off the roof because you'll think you are jumping off the building. There's one scene; just be careful, right, Val. Um, but it's about the mRNA hub programs, and it's uh, the the first film is actually based in South Africa and Senegal. So you get a sense of where I live in Cape Town, as as well as uh, some of the work our comrades are doing in Senegal. Uh, and the second film is from health poverty. Uh, Action, which is actually stories from the favelas here in Rio, and it's a really powerful reminder of what uh, Renata was saying about the impact of COVID um, on, on on Brazil in particular. So, with that, I think I've covered everything. Um, the website has all the information. You have the details, the hashtags, Twitter handle, and then the main thing is that. We are recording everything live. It's, uh, there is a YouTube page. Please, we encourage you to tell people in your organization to follow the link. Uh, Molly, I believe that the link is, is up shortly this morning, so people can follow if they couldn't attend. But there will also be a recorded video of all the sessions that will be on the website, so people can access it at any time around any of the sessions. And our three facilitators. Will be coming up front. Uh, sorry, our three reporters will be coming up shortly. Uh, they will be recording all of the sessions in writing as well so that we're able to produce uh, a report uh, at the end of the meeting. So I think that's it. Thank you very much for being here. All right, so I think we're running only a few minutes late, which is not bad. Um, and we are now going to invite the opening keynote session. Thank you. Alô, alô. Michelle, Reinaldo, podem sentar-se. Bom, bom dia a todas, todos e todes. Sejam muito bem-vindos. Estamos agora iniciando a conferência de abertura deste evento, que será, que espero que seja muito proveitoso para todos nós. Com certeza será um momento de grandes aprendizados. É, eu, Susana, que faço parte do grupo de trabalho sobre propriedade intelectual e da Associação Brasileira Interdisciplinar de AIDS, tenho o prazer de anunciar a conferência de abertura deste evento, que se chama o Brasil está de volta: oportunidades, perspectivas e desafios do novo governo para construir um futuro global, solidário, sustentável e democrático. Conto com a presença da Michele Alves, presidente da Associação de Servidores da Fundação Oswaldo Cruz, e Reinaldo Guimarães, vice-presidente da Associação Brasileira de Saúde Coletiva. Eles vão apresentar aqui as suas reflexões sobre as oportunidades, perspectivas e desafios deste novo governo, que nos enche de esperança, mas também tem grandes e enormes desafios para serem superados. E o que acham, né, as perspectivas dele, sobre a construção que o Brasil terá agora de um futuro global mais justo e democrático, com ênfase em saúde pública e na sua interseção com o clima. Bom, sejam muito bem-vindos. Eu vou passar inicialmente a palavra para a Michele, em seguida, o Reinaldo. Cada um dos palestrantes terá 20 minutos para apresentar suas reflexões. Bom proveito a todos. Obrigada, é, bom dia a todas e todos. É, primeiramente, gostaria de agradecer o convite né, por estar aqui. Nesse é, importante evento, né, importante também estar aqui no Rio de Janeiro, no Brasil, né, como já fala, foi falado na mesa de abertura principal. Nós aqui, é, eu acho que antes de falar um pouquinho né, sobre o que o Brasil voltou, eu acho que é importante a gente também trazer o que a gente não quer mais. Né? Então, é, muitas das vezes ficam-se falando muito só nos últimos quatro anos desse desgoverno né, genocida que nós que nos chegou a situação de mais de 700 mil mortes é, sobre a Covid que nós tivemos aqui no nosso país. Mas antes disso, eu sempre gosto muito de enfatizar é, nos meus diálogos, nas minhas conversas, nós vivemos um momento de golpe no país, onde uma presidenta, primeira presidenta, primeira mulher presidenta desse país, sofreu um golpe de Estado. E foi através desse golpe de Estado que começou as políticas fascistas, neoliberais, negacionistas no nosso país. Então, foi um governo... É, eu acho que a gente elegeu em, é, em 2003. A gente começa um governo Lula, né, um governo do Partido dos Trabalhadores, é, onde começa a incentivar e implementar políticas públicas, principalmente na área da saúde. Eu venho de uma instituição, que é a Fundação Oswaldo Cruz, que muitas de vocês vão ter oportunidade, né, que me falaram de estar conhecendo, é, para quem não conhece, na verdade. Na, na próxima sexta-feira, uma instituição centenária. Né? Então, uma instituição que também, desde o golpe da presidenta Dilma, vem sofrendo é, com ataques, principalmente no seu processo democrático. É, mas, voltando aqui, né, que eu ia falar do primeiro governo do Lula, né, do Partido dos Trabalhadores. A Fiocruz ela começa também a ter um avanço muito grande na área da saúde pública. Né? Então, teve aqui representações né, em relação ao movimento HIV-AIDS. A Fiocruz, eu vou estar amanhã também num evento, de 46 anos do nosso Instituto Tecnológico de Fármacos, que é um dos grandes principais é, produtores de medicamentos no Brasil. E esse que é o grande é, fato que a gente também precisa ressaltar, Destacando um pouco a fala do Juscelio, dos grandes interesses também do privado em relação à nossa instituição. A Fiocruz ela produz medicamentos e vacinas para o sistema único de saúde, público, sem interesse no núcleo. Nós somos uma instituição pública. Então, por isso, cada ano que se passa, a cada governo neoliberal e neofascista, tem-se um interesse de desmontar a nossa instituição. Mas é importante também que, com a, a retomada né, de um governo democrático, que luta que passou também das trabalhadoras e dos trabalhadores da área da saúde, nós conseguimos ter a primeira mulher, que foi a primeira presidenta da Fundação Oswaldo Cruz, uma instituição centenária, que a gente também tem que falar sobre é, saúde. Justiça climática, mas a gente também tem que falar sobre a equidade de gênero e raça. Então, para vocês verem, teve que demorar 117 anos de fundação da nossa instituição para que tivesse uma primeira presidenta mulher. Depois, a gente teve que esperar mais de 70 anos de criação do Ministério da Saúde para se ter a primeira ministra da Saúde. Então, a gente tem muitas perspectivas nessa área. É, principalmente daquilo que a gente sempre dialogou nesses últimos anos, porque nós resistimos, né? E a gente dialogou muito no que país que nós queremos, que país era esse que queríamos e queremos reconstruir. Não é à toa que o slogan do governo é união e reconstrução, que a gente precisa de fato é, avançar. Então houve uma política de morte, uma política de desmonte. É das nossas políticas públicas, principalmente na área da saúde, na área do meio ambiente. É, nós tivemos também grandes perdas é, nessas áreas, principalmente com ataques aos cientistas. Vou tentar falar a básica da tradução, até pausadamente, que às vezes eu, eu falo rápido, acelerado. Então, é, então, houve muitos estragos, principalmente nesses últimos quatro anos. Nós tivemos também, que é importante acho que a gente é, ressaltar, é, nesse governo que. governo não, né? No desgoverno também, onde houve o golpe, é, começaram a implementar políticas que também dificultaram o acesso ao investimento na área da saúde. O desgoverno do Michel Temer, ele criou uma emenda constitucional, 95, que limitou o investimento na área da saúde da educação, da ciência, tecnologia, no avanço também dos nossos instituições públicas não houve é, muitos concursos públicos, isso enfraquece o nosso estado, então houve uma total uma política de desmontes do estado e quando é, teve a pandemia em 2020 nós tivemos um orçamento de corte de mais de 20 bilhões de reais na área da saúde. É só para trazer um pouco do panorama para vocês entenderem do quanto a gente chegou, o que a gente precisa investir e avançar para reconstruir o nosso país. E muitos de nós, trabalhadores e trabalhadores da área da saúde, do setor público, estivemos na rua resistindo para eleger. O governo Lula III. E com isso, o Brasil ele volta. E o Brasil ele volta numa demonstração clara do nosso presidente Lula de que era um Brasil que um governo a cara do povo brasileiro. O presidente Lula toma posse com pessoas, com a cara realmente que representa o povo brasileiro mulher negra indígenas, crianças, pessoas com deficiência, trabalhadoras e trabalhadores, que tudo nesses últimos anos nós fomos atacados. Nós vivemos numa política de, de novo, né, ressaltando, de genocídio, ataque ao nosso meio ambiente, ataque aos nossos povos originários, e a gente traz, logo do início, uma retomada de um processo de esperança. Quando Lula ele retoma, de fato, ao Ministério da Saúde para uma pessoa da área da saúde para uma área da ciência. Então a gente retoma, de fato, um país na esperança daquilo que a gente precisa reconstruir. A gente tem a retomada do nosso Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação que foi desmontado, destruído. Os nossos cientistas, né, foram falados aqui nas novas gerações dos jovens. A gente precisa, sim, né, investir nos nossos jovens, nos nossos militantes, nos nossos ativistas, mas a gente também precisa formar essa juventude, esses jovens, né, que teve várias fugas de cérebro, que saíram do país sem nenhuma perspectiva de um futuro. Um país que investiu nesse, nesse, nessa jovem, nesse jovem que estavam saindo, porque não tinha perspectiva nenhuma de futuro. Porque o investimento para se formar um cientista, antes. Do governo Lula III estavam em pagamento de bolsas muito baixa. Foram anos e anos de congelamento dessas bolsas. Já no início do novo governo já conseguiu reajustar esses valores de bolsa, trazendo esperança sim para a nossa ciência e para a nossa saúde. O governo retomou o Ministério da Igualdade Racial, onde um povo brasileiro com mais de sua população de pessoas pretas. Então tem pessoas é, da África aqui. O Brasil é o país no mundo com a segunda população maior de pessoas pretas. Só perde em população para a Nigéria, um país que precisa de uma reparação racial e onde muitos das pessoas que dependem do nosso estado de um, de um Estado público, de, de das políticas públicas, são as pessoas pretas, que estão aí na vulnerabilidade, na miséria, na fome, que depende do nosso sistema único de saúde. 80% das usuárias e usuários do, ser, do serviço único de saúde do país são de pessoas pretas. Um governo que cria um Ministério das Mulheres, onde... O desgoverno anterior era machista e misógino. Tinha ódio a nós mulheres. Um governo que cria o Ministério dos Povos Indígenas. E faço um, um link também com dentro da retomada do Ministério da Saúde, cria a secretaria, cria, não fortalece a Secretaria da Saúde Indígena. A gente tem a retomada do nosso Ministério dos Direitos Humanos e Cidadania. Porque até então, o que se tinha aí não era direitos humanos e não era cidadania. Era ataque a nós, trabalhadores e trabalhadoras. Então, as perspectivas nesses 100 dias de governo, mesmo já tendo uma tentativa de golpe. Eu acho que todos e todas aqui acompanharam mundialmente porque isso foi demonstrado no mundo inteiro. Nós tivemos também aqui uma tentativa do Capitólio, o que aconteceu nos Estados Unidos. O 8 de janeiro aqui foi uma tentativa de um golpe de um presidente democraticamente eleito, por mais que foi uma frente ampla. Nós não podemos nos enganar. Lula teve que se unir a uma frente ampla, porque o que interessava neste momento é que a gente ter ter a vitória da democracia. A gente estava a um passo de ser instaurada uma ditadura se o inominável. Eu vou, é porque assim, eu tenho que falar, tenho que falar também para outras pessoas, né? para o governo Bolsonaro, que o Bolsonaro não fosse reeleito. Né? Então foi um momento de muita. União nesse país e não foi fácil. Foi por pouco. O país é um país ainda muito dividido, né? ainda muito dividido. a extrema direita, né, que ainda tem uma, oposição, é, tem uma oposição forte dentro do nosso Congresso Nacional, é, elegeu a maior bancada, que é do partido do antigo, do, do, do anterior presidente. Então a gente precisa ainda avançar demais. Mas o Brasil ele volta. Eu acho que uma das maiores declarações que o Brasil voltou foi logo quando o Lula foi reeleito. E vários chefes de estados começaram a ligar para o nosso presidente. Vários chefes de estado estiveram aqui no dia 1 de janeiro de 2023 para ou suas representações para a, a, para que viessem a né, posse do presidente Lula. Então, nesse 100 dias de governo, a gente tem muita esperança, muito avanço já foi feito em todas as áreas, mas principalmente é o compromisso com a nossa saúde, com a justiça global, e, é, com a justiça climática, desculpa, é, porque a gente sabe também que o governo anterior não tinha comprometimento nenhum com o nosso meio ambiente, com o desenvolvimento sustentável, mas é um Ainda de muito trabalho. Veio com ministérios que até então estavam destruídos e outros sequer ainda não tinham sido criados. Então, mas foi tentativas ao longo desses 100 dias o governo avançou e muito para que a gente possa é, dar respostas para a nossa população e de trazer mais esperança. É, para a população brasileira e de retomar a nossa solidariedade que nós sempre tivemos. O Brasil, né, ele está sempre fazendo seus intercâmbios, principalmente na área da saúde. A nossa Fundação Oswaldo Cruz presente agora é, na na visita à China, está presente agora na comitiva presidencial em Portugal e com e que vai ter também em, na Espanha e a gente também nessa retomada que a nossa instituição tem e sempre teve com os países é, do continente africano. Então é importante essa união e essa unidade, porque o nosso país também tem muito a contribuir e aprender também com os nossos parceiros aí do mundo inteiro. Eu não sei quanto é que está o meu tempo. Ah, tem muito ainda que avançar nessa parte, mas acho que principalmente de contribuir e de ter. Né, retomar as nossas relações diplomáticas que foram completamente destruídas nos últimos quatro anos. É, avançar, principalmente no. Talvez o Reinaldo possa falar um pouco sobre isso, não sei como vai ser a palestra dele, mas acho que depois a gente pode ter algum tempo. Para tentar falar mais de determinadas coisas, principalmente dos aprendizados que nós tivemos nos, nos, nos últimos quatro anos, né, que é o complexo econômico-industrial da saúde, numa visão extremamente pública que nós precisamos fazer. Nós vimos o quanto nós ficamos é, à mercê nessa pandemia, sem insumos estratégicos para o combate, o nosso enfrentamento à pandemia. A Fiocruz, ela teve que. Quem tiver a oportunidade também, além de conhecer né, o nosso, nosso Instituto Biotecnológico também, logo em frente vocês vão ver a gente criou um complexo hospitalar na época da pandemia, né, que até hoje está lá é, em menos de 30 dias assim para fazer esse enfrentamento à pandemia e foi com 200 em torno de 200 leitos e semileitos. leitos. Só que a gente também tem muita experiência que a gente possa a avançar também para o nosso país de uma forma geral. Fortalecer né, a produção dos nossos medicamentos, que a gente ainda consegue estar à mercê dessa política toda é, privada, né, ter mais recursos para que a gente possa estar fortalecendo né, os nossos, a nossa produção de medicamento, a nossa produção de biofármacos, produção de biotecnológicos, os nossos é, insumos, né, como, é, como eu falei dessa questão. Que nós ficamos à mercê, da, principalmente de outros países como China, né, é, dos nossos kits diagnósticos. Então, a gente precisa voltar a ter uma autonomia e uma soberania nacional, principalmente na área da saúde. Capacidade nós temos, é, profissionais nós temos, mas a gente precisa, de fato, avançar muito nessa área. E os trabalhadores e trabalhadoras da área da saúde têm muito. Ainda do que é, é, trabalhar, se unir, principalmente na defesa da democracia. Tá? Então, a nossa saúde, é a democracia, como já dizia Sérgio Arouca, e a gente precisa estar na linha de frente em defesa da nossa democracia, porque sem democracia a gente não consegue estar fortalecendo a nossa saúde pública, o nosso sistema único de saúde, e garantir na nossa Constituição Cidadã de 1988 que saúde, é, dever do Estado e direito de cada cidadã e cidadã do povo brasileiro. Esse era um pouquinho do que eu queria é, trazer. A gente segue aí na esperança e contribuindo com o, novo, com o novo governo, que ainda está em construção, gente. Então, assim, tem muitos ministérios que ainda estão se construindo, que ainda estão se formando, mas a gente está aí unido, porque a gente acredita. No nosso país, a gente acredita na saúde pública do nosso país e principalmente na capacidade que nós temos da nossa ciência, do nosso meio ambiente em contribuir para o mundo inteiro. Muito obrigada, Michele. É, Michele apresenta aqui uma fala extremamente importante que eu acho que a gente. É, tem que ficar, de fato, atentos, fortes e seguirmos solidários para o fortalecimento dessa democracia. É, e pensar também a justiça em saúde, a justiça em climática, a equidade como uma interseção também entre gênero, raça e classe social. São aspectos fundamentais que não podem passar em branco neste debate. Eu passo aqui, então, a palavra para o Reinaldo Guimarães da Associação Brasileira de Saúde Coletiva. Muito obrigada, Renato. Eu, eu vou falar. Bom, bom dia é, a todo mundo que veio. É, eu vou vou falar de pé vou falar em português, que é a minha língua natal. Mas a minha apresentação ela está em inglês, que é a nossa língua franca. Por favor, podia botar a minha apresentação? Ok. Bem, é, primeiro eu queria agradecer, não é? Agradecer a, a Fátima Hassan, que é a nossa chefe, digamos assim, na organização desse esse meeting. Agradecer a Suzana, que foi quem me convidou para participar aqui. E agradecer a Vitória que foi quem me orientou para chegar aqui. Eu sou meio chato, então ela teve alguma paciência comigo para que eu pudesse me me apresentar. Eu a primeira coisa que me, me deixou curioso foi o título dessa palestra, porque ela em si já é uma palestra, não é? é ela ela inclui tudo, não é? Eu eh, não sabia por onde eh, entrar, né? mas enfim, eh, decidi eh, fazer uma digamos, um, um recorte dessa complexíssima tarefa que me foi dada. Próximo, por favor. É, eu vou, vou falar essas cinco coisas que estão aí na tela. Dizer, vou fundamentalmente olhar para frente, não é? é? Michele nos deu uma base, digamos, é, do que temos, não é? Ou do que tivemos nesses últimos anos, mas eu vou predominantemente é, fazer uma alguma prospecção, não é? Então é, eu quero falar, então primeiro do Brasil no mundo, depois o Brasil na América do Sul do Brasil e as circunstâncias do Brasil, que é uma coisa muito importante, a Brasil justiça sanitária e o que é que a pandemia nos uh, uh, ensinou. Né? O próximo, por favor. Bom, é, a coisa mais importante que está acontecendo hoje é, no, do, no plano da política mundial, do meu ponto de vista, é, é digamos, uma... uma reorientação ou um deslocamento do eixo geopolítico uh, global, não é? isso me parece uh, absolutamente nítido que digamos uh, a balança do poder que durante quase todo o século XX não é foi considerado o século norte-americano não é ele, este, digamos, este paradigma do século XX, ele de certa maneira está se deslocando e se deslocando em direção uh, ao Oriente. Esse, essa é uma, é, digamos, é uma constatação que, enfim, não há, nenhum, não há nenhuma novidade em, em dizer isso. Não é? Bem. O que ocorre hoje em dia é que esse deslocamento ele está fazendo, uh, provocando algumas uh, mudanças em termos de conceitos, de, de concepções. Este século norte-americano ele se acentuou de uma maneira extremamente forte, não é? a partir do final da Segunda Guerra Mundial, não é, e ele atingiu o seu clímax, não é no final dos anos 80 do século passado e no início dos anos 90, quando houve o fim da União Soviética e quando efetivamente os Estados Unidos se tornaram aquilo que os cientistas políticos se chamam de um hegemon, não é, de um país único que dominante do ponto de vista de poder e riqueza em relação a todo o mundo. Mas curiosamente, não é? Este, digamos, esta conjuntura ou esta realidade, ela passou a se desmoronar de uma maneira extremamente importante com a entrada em cena de outros concorrentes pela hegemonia mundial. E esse é o quadro que a gente tem hoje. Naquele momento é, de, digamos, de é, quase histeria não é, norte-americana. Aquele cientista político bastante famoso chamado Francis Fukuyama escreveu um livro chamado O Fim da História. O Fim da História é uma categoria que ele tomou emprestado de Hegel e depois de Kant, não é? Kant falava na paz perpétua, não é? E Hegel falava é num hegemon, num país que pudesse dominar o mundo para sempre, não é? E o Fukuyama escreveu eu diria num mau dia não é ou numa mau perspectiva não é a ideia do fim da história bom o, hoje nós temos o fim do fim da história quer dizer eu, eu acho que esse é um retrato interessante do que, é que a gente está a vendo então é, do ponto de vista do Brasil é, nós temos aquilo que um ex-chanceler nosso o embaixador Celso Amorim chamava ou chama não é? de uma diplomacia ativa e altiva não é? é e isso é extremamente importante para balizar o que é que o Brasil pretende em relação ao mundo ou deve pretender em relação é, ao mundo não é eu acho que existe como já foi colocado aqui por mais de uma pessoa não é? a sustentabilidade em relação à crise do clima como um elemento central dessa nova conjuntura mundial, não é. Quer dizer, a, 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 assim como a gente diz, ou a Organização Mundial de Saúde disse há alguns anos atrás, que é, a, a saúde deve, é, deve fazer parte de todas as políticas, eu diria que hoje a sustentabilidade deve fazer parte de todas as políticas. De, todos, de todas as abordagens políticas que se queira, de que se queira fazer. Bom do ponto de vista do Brasil nós temos um ativo importante nessa política de sustentabilidade que são os nossos dois principais biomas ameaçados não é? e que, cuja sustentabilidade são digamos é, um elemento central de um equilíbrio mundial. Que é a Amazônia e que é o Cerrado, que é o outro bioma que é menos conhecido do que a Amazônia, mas tão importante quanto eu diria. Próximo, por favor. É, isso, isso é, uma, é uma, uma. Enfim, um slide que fala. Aquilo é do Financial Times, não é? Que fala do novo consenso de Washington. O consenso de Washington foi, digamos, uma, uma armadura ideológica feita em 1991 por um conjunto de cientistas políticos norte-americanos que falava exatamente é, do, do século norte-americano e do fim da história. Bom, o que acontece hoje, e ali está em português, que o Financial Times diz que tem um novo consenso de Washington, não é? que hoje não é mais é, um consenso que fala do, da, da abertura comercial, dos mercados complementares, não é, é, é da globalização, é, quer dizer, é, é, esse tipo de mensagem ele hoje está absolutamente sendo superado, não é, por Estados Unidos, por exemplo, fazendo política industrial, quer dizer, o mantra, um dos mantras do consenso de Washington é Política industrial é não ter política industrial. Isso é, digamos, um, um pilar do neoliberalismo que hoje em dia simplesmente não existe mais. Né? E ali, na, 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 naquela, na, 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 naquele texto do, do, que é do Financial Times, ele diz que uma busca, a coisa passou da busca americana pela integração da China. Trocada pela busca da desintegração da China. Esse, esse é o, essa é a questão fundamental. Isso eu tirei do Financial Times, que é um, digamos, é, um, é um órgão absolutamente insuspeito, não é, para se falar sobre isso. Por favor, o próximo slide. É, curiosamente, anteontem eu recebi esse esse panfleto que é o convite para uma conferência. É, na cidade de Bandung Bandung fica na ilha de Java, na Indonésia, não é? E, é, e ele foi ontem esse, esse, esse encontro um encontro pequeno mas ele me chamou a atenção para outro encontro que ocorreu em 1955 e que criou não é um movimento que chama chamado a conferência de Bandung, que foi promovida por países da África e países da Ásia, não é, e que criou um movimento dos, não, dos países não alinhados. Eu estou absolutamente convencido de que neste momento né, a diplomacia brasileira, a diplomacia dos países da Ásia a diplomacia dos, da, da Ásia, alguns países de outros não, não, não vão por esse caminho, e principalmente dos países da África, devem buscar não é? um novo consenso de países não alinhados. Não é? E agora, naquela época se chamava de terceiro mundo, o país, países subdesenvolvidos, agora a gente vai chamar de países do sul global. É? Então eu acho que isso é absolutamente importante. Lembrem que em 1955 nós estávamos exatamente no ano a meio caminho entre a Guerra da Coreia que tinha terminado e a crise dos mísseis em Cuba em 1961. Não é? Nós estamos vivendo uma, uma digamos uma conjuntura global. Onde estas tensões, seja na Europa, com a guerra da Ucrânia, seja uh, em Taiwan, com, no, no Extremo Oriente, em que se mimetiza uma situação muito parecida com aquela que tínhamos em, em 1955. Portanto, a ideia de um novo consenso do Sul global, e que são os países não alinhados daquela época, é uma tarefa fundamental. E é onde eu acho que a diplomacia brasileira, ela vai se colocar de maneira muito forte. O próximo, por favor. Por favor. Bom, eu passo para o Brasil na América do Sul, não é? E eu, tô, eu, eu falo América do Sul e não América Latina porque há uma diferença em termos de, de unidade de propósitos, em termos de grandes desafios. Não é? A América Central, o Caribe é, tem como uma, digamos uma liderança importante, o México que está no hemisfério norte, mas de qualquer maneira é um país latino, não é Quanto que a América do Sul tem um outro tipo de Bom, e, e o, é, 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 o, o México ele lidera uma região aonde o principal desafio hoje está colocado nas questões das migra... da, da, da imigração principalmente de todos os países da américa central para os estados unidos aonde o méxico é digamos um hub não é? ele é um foco importante enquanto que a américa do sul tem uma outra, uma outra uh, realidade um pouco diferente eu acredito que o governo brasileiro não é que está de volta ou que pretende estar de volta ele pensa mais na América do Sul do que na América Latina como um todo por essas razões que eu acabei de, de dizer, não é? Então é, eu, eu enfatizo esses três pontos, não é, que me parecem importantes. O primeiro deles, quer dizer, para uma atuação é, ativa e altiva não é, na diplomacia, o Brasil tem que em primeiro lugar deixar de dar as costas para os seus vizinhos. Quer dizer, o Brasil historicamente olha para cima dos Estados Unidos e olha para a Europa não é quer dizer, o Brasil tem que passar a olhar para os seus vizinhos isso é absolutamente fundamental para uma política de integração sul-americana. É. Segundo é, o Brasil é, que tem cerca de 40% do território dessa região tem cerca de 40% da população. E tem cerca de 40% da produção científica e tecnológica. Ele tem é inescapável, é impossível que ele não exerça, quer dizer, algum tipo de liderança regional. Que eu estou chamando ali de uma liderança regional benigna, não é que não seja uma liderança baseada em hegemonia ou em, uh, em políticas de defesa, políticas militares e assim por diante, não é? E uma terceira característica desse Brasil esbeque, não é, é essas são as sinergias políticas potenciais em relação àquilo que se chama a onda rosa, não é, que nós temos governos de centro-esquerda, é num número significativo de países da região: Argentina, Bolívia, Chile e Colômbia. Argentina temos que ver que vai ter eleição agora e o Fernandes não está muito bem, mas de qualquer maneira, não é? Nós temos essa, essa, essa circunstância. O próximo, por favor. O Brasil e as suas circunstâncias, não é? Com esse título meio enigmático, eu quero falar, não é, daquilo que se chama o poder moderador dos militares, não é? O poder moderador ele foi uma categoria política criada por um pensador francês é, do início do século XIX chamado Benjamin Constant. E o poder moderador dos militares significa que quando é um poder que deveria ser exercido quando houvesse, digamos, uma diferença inconciliável entre os outros poderes civis o legislativo e o judiciário e o executivo, não é? Esse poder moderador no Brasil é, ele foi é, introduzido na Constituição do primeiro Império brasileiro em 1824, não é? E ele efetivamente é, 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 manteve uma estabilidade grande. Ele atribuía o poder moderador não aos militares, mas ao imperador, não é? É, na nossa república, que foi, foi fruto de um golpe militar, foi, foi a, primeira, a primeira introdução do poder moderador na política brasileira, não é? Ele passou a ser, é, saiu do imperador para ir para as forças armadas. E o que acontece é que até hoje essa questão no Brasil está mal resolvida, diferentemente do que foi resolvido em outros países, não é? Na Argentina não é? Depois de, da, da Guerra das Malvinas, é, os chefes militares foram julgados, e isso, exige, é, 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 isso passou a, a, digamos, a significar é, algo extremamente importante em termos de uma retração disso que eu estou chamando de poder moderador. Não é? No Chile, não é? da mesma forma, quer dizer, é, é, em Espanha e Portugal. Aliás, em Portugal, quer dizer, foram os próprios militares que se é, retiraram da sua função de poder moderador na Revolução dos Cravos, que, aliás, amanhã completa 49 anos. Não é? E na Espanha também. Na Espanha, curiosamente, os militares é, deixaram de ser poder moderador quando a Espanha implantou uma monarquia constitucional dando que quem faz a moderação na Espanha é o rei. Não é? Então, é, essa é uma questão muito importante. Essa é uma circunstância brasileira que não está, é, é, digamos, resolvida. E a menção que Michelle fez sobre a tentativa de golpe militar no dia 8 de janeiro passado é uma prova disso. Ela foi, essa tentativa de golpe foi feita pelos militares brasileiros. Não, é? não foi bem sucedida por outras razões por uma reação muito rápida, por ter tido uma. Por ter sido seguida de uma eleição, é, é, que foi a eleição do presidente Lula. Mas essa, essa é uma questão de importância num debate sobre o Brasil, está de volta. O próximo, por favor. Bem, o Brasil e a justiça sanitária, não é que me parece importante. Esse cubo, que eu acredito que alguns de vocês conheçam, ele foi é, imaginado por um grupo de pesquisa alemão em 2007. Não é? é? Depois a Organização Mundial da Saúde, ela em 2010 aproveitou esse cubo e botou na sua, no seu relatório anual. O que, que ele quer dizer? Aquele, aquele, é, aquele cubo verde que está dentro do cubo grande, não é? Ele é, digamos, é, uma a quantidade de fundos financeiros que o sistema de saúde tem. E aqui eu estou me referindo a sistemas nacionais de saúde, como é o sistema de saúde brasileiro, o sistema único de saúde. Não é? E é, aqui, esse, nesse eixo aqui, no eixo, é, é, nesse eixo do X, digamos assim, ele trata da universalidade isto é, à medida em que o eixo verde vai para a esquerda, não é? ele aumenta a sua universalidade. Não é? Esse outro eixo para cá né, trata daquilo que Veriano já colocou, que é a integralidade, um sistema de saúde é, é, integral é aquele que mais oferece não é tecnologias e serviços é, de saúde. Então quanto mais é, o cubo verde vai bater lá na, na fronteira do cubo branco, é maior, digamos, o conceito de integralidade. E, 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 e na, na ordenada, naquele eixo Y lá, é o que se chama equidade. Isso é, potencialmente, quer dizer, a justiça sanitária vai se dar quanto maior seja a universalidade, maior a integralidade e maior a equidade. Não é? Quer dizer, a ideia. É, que, que esteve na nossa constituição a partir de 1988, que, que, que criou a ideia do SUS e que em 1990 criou efetivamente o sistema único de saúde, é isso. Nós conquistamos a universalidade, certamente. Nós estamos no Brasil é, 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 sempre em disputa da integralidade. Não é? Na medida em que muitas, muitas, muitos procedimentos, muitos novos medicamentos não são incorporados ao sistema único de saúde e, eventualmente, são judicializados. não é Mas, de qualquer maneira, há uma norma que regula a integralidade no Brasil. E a equidade ela é uma utopia. Ou melhor dizendo, a equidade. Ela é um, uma, uma variável assintótica. É, a gente vai sempre chegando lá, mas nunca chega. Sabe como é que é? Então, é, essa ideia da justiça sanitária, é, eu acredito que seja, ou, ou, que deva ser interpretada como uma expansão dessas três dimensões fundamentais de sistemas universais que são. É, Integralidade, universalidade e equidade. O próximo, por favor. Bem, veja bem, é, nosso sistema é universal, mas nós temos problemas graves. Esse gráfico aí o que mostra não é, é o gasto com saúde. O que está em cinza é o gasto público, e o que está em laranja é o gasto privado. Portanto, nós temos um sistema universal que busca universalidade integralidade e equidade onde a maior parte dos gastos com saúde é feito pelo sistema privado ou diretamente out-of-pocket ou indiretamente através de planos de saúde de seguros de saúde etc etc esse é o maior desafio que o brasil tem na área de saúde no campo da, da, da saúde próximo por favor Bem, o que é que a pandemia nos ensinou? Não é? Nos ensinou muitas coisas e continua a nos ensinar. Ah, eu acho que a primeira questão que eu levantaria nesse aspecto é a ideia, que foi uma ideia muito prevalente. Quando eu estudei medicina, e quando eu estava na quinta série, nós tínhamos um curso de, uma cadeira, não é? Uma disciplina de pneumologia e tisiologia. Fisiologia de respeito à tuberculose. A primeira aula, o, o nosso professor catedrático, nosso não é, full professor, ele disse: é, Tuberculose não é mais um problema. Agora nós vamos trabalhar mais com câncer de pulmão. Isso foi no ano de 1970. Ele errou redondamente. Não é? A tuberculose hoje é um problema gravíssimo de saúde pública. Por quê? Porque apareceu o HIV não é? e as cepas, a partir daí, as cepas resistentes de tuberculose. Portanto, a ideia de que as doenças transmissíveis não são mais um problema é uma ideia rigorosamente falsa. Falsa. Ela não tem ainda a carga de doença tão grande quanto as doenças não transmissíveis, mas ela é um problema gravíssimo. Principalmente pela distribuição espacial, não é, e em termos de classe social, em termos de gênero, em termos de raça, é que ela tem, que as doenças transmissíveis têm, não é? Então, é, nós vamos ter outra pandemia, não é? Isso também já é algo é, consensual entre os especialistas, não é? não é? Não é saber se vamos ou não vamos, é saber quando vamos e o que vai provocar. Porque ela virá outra pandemia, não há nenhuma dúvida a esse respeito. Segundo, é, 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 a, a pandemia nos falou da crise ambiental, da crise do clima, porque tudo indica, não é? E não foi só quer dizer, o primeiro aviso, não foi com a Covid-19. Já houve avisos recentes com uma febre amarela no Brasil, né, que invadiu cidades. Nós tivemos temos, temos é, problemas com, com as doenças transmitidas pelo aedes aegypti, não é dengue, chikungunya, e zika, não é? Nós tivemos a MERS, nós tivemos a SARS, quer dizer, vários é, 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 episódios epidêmicos que foram causados por spillovers, é? por transbordamentos. De uh, uh, patógenos, principalmente virais, de, de, de animais para uh, o homem, como foi a Covid-19, que tudo indica que foi um, uma, um spillover, não é? um transbordamento. Não é? E uh, uma outra característica que a pandemia nos ensinou é que as doenças do antropoceno elas são profundamente desiguais. Elas não se distribuem homogeneamente, não é? A, a, a pandemia nos ensinou uh, e, e Michele também tocou nesse assunto, não é? De maneira radicalmente diferencial entre classes sociais, entre países, gênero, raça, etc., etc. Próximo, por favor. Bem uma outra questão que é, ensinada pela pandemia é que fronteiras nacionais não são digamos é, barreiras para a difusão de, de pandemias além disso que é, sistemas de saúde não é por melhores que eles sejam eles podem colapsar exemplo a Itália não é? o sistema de saúde italiano colapsou nos primeiros tempos da pandemia de COVID-19 e o nosso sistema de saúde eu não diria que ele colapsou porque quem colapsou foi o governo da época não é que também Michelle é, mencionou com muita propriedade não é? e uma outra uma outra questão que que é importante que a pandemia reforçou foi essa ideia da sindemia, não é, que foi formulada nos anos 90 por um antropólogo norte-americano, Merrill Singer, não é? que é, mostra que eventos desse tipo, não é? pandemias desse tipo, eles têm elementos biológicos, clínicos, sociais, econômicos, geopolíticos, científicos, quer dizer, tem as interfaces, não é. Desse poliedro, que é uma doença pandêmica como essa, eles precisam ser levados em conta. Não há bala de prata para, essas, para esse tipo de, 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 de evento mórbido. Próximo, por favor. Bom. É Bom, os desbalanceamentos não é entre países relacionados é, à, à capacidade científica e tecnológica. Isso foi um elemento fundamental no desenvolvimento da pandemia, não é? O é, um enfraquecimento e isso é muito importante, o um enfraquecimento da, da arquitetura multi, multilateral criada depois da Segunda Guerra Mundial no sistema da Organização das Nações Unidas. Isso é um fato. E ocorreu durante a pandemia com a Organização Mundial da Saúde, mas ocorre com todo esse essa arquitetura. Não é à toa que o nosso presidente Lula tem solicitado uma nova arquitetura multilateral. Com relação à Organização Mundial de Saúde, eu digo ruim com ela, mas pior sem ela. Portanto, vamos defendê-la e vamos fortalecê-la, não é? E... Pensando dialeticamente, não é? Com todos esses problemas que a pandemia nos, nos trouxe, quer dizer, ela também abriu caminho, a coi, ao, ao menos uma coisa muito positiva, porque ela co, co, conseguiu fazer com que a comunidade científica internacional, principalmente no hemisfério norte, pudesse, digamos, é, explorar trajetórias tecnológicas muito importantes, não é? da qual talvez a mais importante seja aquilo que está se tornando o padrão ouro das vacinas no mundo e também das terapias avançadas que é, é digamos, são, são as vacinas é, de RNA mensageiro como é a vacina da Pfizer, não é? E isso também está já rebatendo para outras vacinas e para medicamentos, não é? No caso de medicamentos, medicamentos que são, eh, digamos, orientados por vetores virais, como algumas das vacinas, entre as quais a da Fiocruz, eh, são, eh, são, são feitas. Não é? Próximo, por favor. Tá acabando. Eu acho que a pandemia também eh, teve algumas coisas eh, positivas, outras coisas positivas, que foi, digamos, a o aumento da percepção pública a respeito da ciência, não é, é a ciência passou a ser discutida é, por segmentos que nunca haviam se interessado antes por discutir ciência, tecnologia, etc. Isso é um ativo é, que eu acho que não se deve perder, que se deve valorizar. É, por outro lado, não é, a pandemia nos trouxe é, uso político. É, com fake news, com digamos é, negacionismos, com um aumento muito grande da hesitação vacinal, não é, da, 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 das digamos da, da ideolo, ideologia contra as vacinas e assim por diante, não é? E foi é, é, uma coisa aí no caso positiva também, foi parecido com, o, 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 com a percepção melhorada da população em geral com relação à ciência, não é, foi é, a, a, quer dizer, a, a saída, não é, da questão de saúde e doença é, da, dos ambientes é, universitários e acadêmicos etc para segmentos mais importantes da população. O próximo é isso. Obrigado. Muito obrigada, Reinaldo. Foi uma aula. Bom, vocês viram aqui que o Reinaldo ele salientou, partindo de uma perspectiva histórica, a nova conjuntura geopolítica global, né, as modificações entre Norte, Sul, Leste e Oeste, é, situando o Brasil neste mundo novo que a gente enxerga agora, também dentro da América do Sul, e apresentando as circunstâncias ou as particularidades da própria história brasileira. Que explicam, de certa forma, os sucessivos golpes que a nossa democracia vem sofrendo, como também pontuou a Michelle. Bom, na questão da justiça sanitária, a gente percebeu que ela se dará quando a gente alcançar uma maior universalidade, integralidade e equidade. E foi assim que a gente conquistou o SUS na nossa Constituição Federal em 1988. Mas as disputas, elas continuam no âmbito da integralidade e da equidade. A integralidade, ela segue na luta por acesso aos medicamentos, que estamos aqui no Brasil já há 40 anos, é, batalhando arduamente por isso. E, por fim, mostrou também que a pandemia, apesar de, dessa tragédia social de impactos ainda sendo mensurados, porque... Não conseguimos medir ainda a tragédia que foi socialmente, eh, globalmente, essa pandemia. Mas ela nos ensina a não deixar, por exemplo, que as decisões de saúde coletiva sejam tomadas por órgãos de comércio. E ela também nos coloca dentro de uma perspectiva eh, da crise climática, dessa nova era geológica que é o antropoceno. Então, a pandemia ela nos interliga com aspectos de saúde e aspléticos também relacionados ao meio ambiente. Muito obrigada, Reinaldo, Michele e a todos aqui presentes. Bom, eu, eu gostaria de abrir para quem está aqui presente, se tem alguma questão a fazer, para os nossos componentes aqui desta mesa, dessa conferência de abertura. Temos ainda 25 minutos para o debate, então sintam-se livres, abertos para pontuar suas próprias reflexões ou fazer qualquer questionamento. Palavra aberta aqui. Eh, a Reinaldo, eh, gracias a todos y todas por la exposición, súper interesante. Eh, escuchándolo eh, pensaba ¿no? Eh, lo que mencionó en relación a la diplomacia, eh, a los funcionarios y funcionarias diplomáticos que tenemos, o sea, en casi 20 años que, que transcurro por diferentes ámbitos jurídicos, sanitarios, activismo, nunca había funcionarios y diplomáticos. Eh, discutiendo políticas públicas cercanos a las comunidades cercanos al ámbito académico eh, de dónde sale esa eh, diplomacia dónde la formamos eh, con qué perspectiva está formada porque la verdad que eh, que discutan tratados pandémicos que discutan tratados internacionales eh, funcionarios que no han tenido contactos con activistas con comunidades con grupos vulnerabilizados que no se han formado eh, a mí no me da, eh, no me da esperanza esa diplomacia, por más que sea activa y altiva. Creo que es muy elitista la formación eh, y, y que tenemos que discutir también cómo se están formando la diplomacia de los gobiernos latinoamericanos. ¿no? Eh, eso eh, quizás acá tienen una escuela de formación pública, o sea, desconozco digamos, en Brasil cómo es y eh, si nos puede brindar digamos, información sobre eso. Gracias. Só um minuto, Reinaldo. É, a gente faz um conjunto de perguntas e aí depois passa. Talvez seja melhor. É, temos a Graciela e o Carlos. Carlos, né? certo. Bom dia. É, obrigado pela pela a pergunta comentário que fez aqui a companheira que é da argentina, eu acho. É, eu acho que sim, que realmente as diplomacias são elitistas e tem um histórico no Brasil, claramente, de formação a partir das elites. Né? Mas isso também, mais recentemente, tem mudado um pouco. Eu acho que nós estamos muito empenhados em que isso mude. E eu queria só mencionar que nós, eu participo da Rebrip, da uma rede brasileira, que trabalha sobre a política externa do Brasil, esse é o foco da nossa atuação. Tem atuado muito nos, na discussão dos acordos de comércio, de investimentos e também de integração regional. Outro ponto que o Reinaldo falou que me parece extremamente importante tratar aqui, mas também nós temos forçado e, e, e de alguma maneira, pressionado para essa mudança na política externa. Nós temos atualmente uma discussão, já vem de longe, mas estamos agora de novo tentando e fortalecendo a proposta de um Conselho Nacional de Política Externa. E estamos, neste momento, levando de novo essa proposta para o governo, para tentar é, justamente encontrar caminhos de institucionalização da política de participação da sociedade civil em diálogo com o governo. Institucionalização e democratização das políticas, e entre elas, a política externa. Obrigado. Bom dia, muito obrigado aos panelistas. É o meu turno, não? Sim? Bom dia a todos e todas, muito obrigado pela, pelas palestras. Eu queria carimbar o que a Graciela acabou de. De falar, acho muito importante esse tema da participação da sociedade civil eh, na questão da política externa brasileira, a partir da, da exposição do, do companheiro Guimarães. Um, o, o, a liderança do Brasil na cena regional e global é muito importante nesse momento. Eu acho que um evento como esse que nós estamos tendo aqui é uma oportunidade. Sumamente importante para demandar do governo brasileiro, particularmente com a Dilma no banco dos BRICS, que exista financiamento para pesquisa em âmbito de saúde e clima, desde os países, de economias emergentes. Nos BRICS, nós temos a Rússia, nós temos a China, nós temos a Índia, África do Sul e Brasil juntos. Então, assim, a, a gente não pode deixar passar a oportunidade de um evento como este começar a gerar pressão sobre o governo brasileiro e sobre os BRICS para ver desenvolvimento de uma política efetiva passar do sono da liderança brasileira à realidade do exercício de uma liderança positiva do Brasil na região da América Latina e no globo, no mundo todo. Brasil tem essa oportunidade nesse momento, mas essa não vai ser conquistada se a sociedade civil não faz a pressão que precisa fazer sobre as autoridades brasileiras, o apoio que as próprias autoridades brasileiras precisam nesse sentido de uma sociedade civil ativa, pressionando a nível global para concretizar isso em financiamento e políticas efetivas de pesquisa para a saúde e clima no âmbito das economias emergentes. Então gostaria de colocar esse desafio porque acho que esse evento pode nos levar a algumas questões concretas, algumas ideias concretas de como nós podemos começar a desenvolver essa agenda pensando em África do Sul, Índia, Rússia, China, Brasil. Sem considerar outros países da América Latina que poderiam também poderiam entrar nessa nessa parada, como pode ser México, Colômbia, a mesma Argentina. Muchas gracias. Buen día para todos y e todas. Buenos días. Quería preguntar al profesor Guimares, ¿qué piensa respecto a cuáles serían esos contenidos de una nueva agenda, de una diplomacia global desde el sur global para cambiar esos elementos del, de, en esta transición hegemónica de oeste a este? Para que no sea simplemente una suplantación de hegemonías que no cambia realmente nada en el fondo. ¿Hay algunos elementos de que están pensando que pudieran compartirnos? É, Bárbara, né? Bárbara, pasa para Moga y e después para Otoman. ¿Cierto? Y e así, Otoman, es <laughs> último que. <laughs> Hello and thank you very much. Um, I just want to say that when when Brazil was back, the moment you were back, I happened to be in Geneva with Brazilian friends, including from government, and I can't tell you the sense of relation. I was over the moon, as if it was in my own government. <laughs> um, it's, and also, I just want to thank you because you you kind of like a, my thought was was shared with you to mention Bandung because we always talk about the fall of the Soviet Union actually it wasn't just two powers at the time it was three powers because the third power was an alliance that dropped for various reasons but then we have the G77 which again occasionally it has a rule in New York um, in around the UN something or the other and sometimes no and then we have the G20 good that the, the G7 have some others Countries, but I feel I don't know if you shared that feeling, and you as well. Is that the G20 is a private club? I mean, how do we get an alliance? An un, and because now we have America and Europe kind of together, Russia and China. So you know, in developing countries should be or whatever in the South should be. Should we get just go with China, go with Russia, go with America slash Europe, or we? we should build our own um, uh, alliance, if you, if you like. How do we do that? How do, which, which kind of grouping that we should focus as civil society? Because we can't that. Thank you. Where are you from? Egypt. <laughs> yeah, good morning, everybody. Um, it's not really a question, it's just a little comment. So, um, as a Moroccan, <laughs> and african i'm really happy and glad to see brazil back i think i remember each time we were negotiating a kind of text or declaration in un high level meetings in unhpcb and whatever Brazilian diplomats were really our allies to put good language on access to medicines, on IP, to put good language when it comes to LGBT rights, sex workers, and and the last five years it was really depressing and to see Brazil, you know, pushing back on human rights, on LGBT rights, on access to medicine, and, and we missed you a lot. <laughs> Uh, you have a lot of work to restore all what has been destroyed and we are really happy and i'm happy and glad to see brazil back brigado uh, É, de fato, estamos muito felizes do Brasil estar de volta. Finalmente, agora a gente pode sentir um leve orgulho, sabe? De dizer, ah, eu sou brasileira, com muito orgulho, porque eu passei, assim, desde o golpe da presidenta Dilma, um pouco. Aqui eu passo para as considerações finais, a resposta das perguntas, primeiro para o Reinaldo, porque a maioria das questões foram formuladas a eles. Então, Reinaldo, eu peço. Faça os seus comentários e, em seguida, Michele, e junto com os comentários, as declarações finais. Muito obrigada. É, bom, é. as questões foram é, é, no mesmo, digamos assim, no mesmo, no mesmo tema geral, não é? é? Se o Brasil já está de volta, diplomacia, etc., etc. Primeiro eh, ao nosso colega eh, do Egito a quem agradeço a confiança de compreender que de, desculpe de Marrocos desculpe Marrocos eh, ao menos não errei o subcontinente não é eh, fiquei perto mas eh, eh, a ideia de que eh, o Brasil pode estar de volta eu acho que esse sentimento que a Suzana está mencionando agora é um sentimento geral agora atenção eh, o Brasil não está de volta o Brasil pode vir a estar de volta é possível que esteja de volta não é eh, como como diziam os gregos não é eh, a arte é longa, mas a vida é curta. É, isso é importante. É, e aquelas circunstâncias que eu falava a respeito da vida brasileira, da vida política brasileira, elas estão ainda aí, intocadas. Não é? Bom, é, a, voltando à nossa colega. É, você, é de onde? De Argentina? Sim. E eu, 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 eu acho que você tem toda a razão. Toda a razão. A carreira diplomática é uma das carreiras mais elitistas que existem mais elitistas até do que os médicos, que já são muito elitistas. Não é? Se nós formos pensar quantos embaixadores negros pretos tem na carreira diplomática brasileira nós vamos contar nos dedos não é são muito poucos da mesma forma mulheres não é? hoje já existe todo um movimento para incluir, para incluir mulheres na carreira diplomática nos nos? Não é? nos top levels, né, como embaixadoras e não como secretárias ou conselheiras, etc. Mas eu acho que você tem toda a razão. Isso é uma, isso é uma tarefa política que faz parte desse programa do Brasil Back, né, do Brasil de volta é, ao mundo, não é? Eu, eu não sou diplomata, portanto eu não é, eu não saberia dar nenhum detalhe a esse respeito de como fazer, como não fazer, mas eu acho que você está coberta de razão, você tem toda a razão. Com relação à questão dos BRICS, eu acho que tem que haver uma reforma dos BRICS. Eu não sei se há ainda um BRICS. A China não mudou de lado? A China mudou do outro, foi para outro lado da mesa. A China é uma superpotência. Portanto, eh, os interesses chineses hoje são diferentes dos interesses chineses de 20 anos atrás, quando começamos a trabalhar com a ideia dos BRICS. Não é? E isso me leva a pensar que eh, eh, nós temos que eh, refazer eh, essa ideia de Bandung. Não é? Conforme a nossa eh, colega falou aqui, não é? nós temos que ter um novo consenso do Sul global em relação a esses temas todos que a gente tem que tá, estar tá discutindo. Então, da mesma forma como em 1955 houve um consenso na formação dos países não alinhados. Eu acredito que a diplomacia brasileira ela deva ser uma diplomacia não alinhada. Pode ter suas preferências. É evidente que eh, esse, estou falando agora do Brasil, não é? Esse não alinhamento ele tem um viés, um bias. Por quê? Porque nós, eh, o Brasil está numa zona de influência norte-americana como toda a, a, a América Latina. Portanto, é, digamos o passivo político que nós temos em relação a essa, digamos a essa a esse pertencimento, é um passivo político muito grande. E é por isso que às vezes parece que parece que nós estamos é, que a nossa diplomacia está mais perto hoje da China e eventualmente até da Rússia. Porque o nosso passivo com os Estados Unidos da América é imenso. Nós, historicamente, somos um quintal, um backyard, dos norte-americanos. Portanto, eu acho que isso é o que faz com que a inclinação da nossa diplomacia, às vezes, pareça que está indo para o outro lado. Mas eu acredito que uma diplomacia ativa e altiva. Tem que pensar nos interesses da região e do país. E nesse sentido, eu insisto nessa, digamos, sugestão de um novo consenso entre eh, os países eh, do sul global. Eu acho isso fundamental. É... Eu, eu creio que é isso, eu não sei se eu deixei de responder a, a alguma coisa, mas, é, enfim, por aí. É, vamos lá vou tentar também aqui é, de uma forma geral de algumas perguntas que foram feitas de uma forma mais geral que a maioria foi para o professor Reinaldo né mas em relação à diplomacia realmente é, como o próprio Reinaldo falou a companheira que também é, pediu a palavra é, falou ela é elitista a diplomacia brasileira é, então a gente tem o nosso Instituto Rio Branco aqui no Brasil de formação apesar de que Reinaldo já há alguns anos Existe um programa de incentivo a pessoas negras. Né? Então, assim, é um processo de seleção é que o governo, acho que se eu não me engano, fin é, financia por dois anos, se eu não me engano, né? pessoas que passam dentro desse processo seletivo, mas que são pouquíssimas vagas também destinadas, para que pessoas pretas possam né, ter uma formação, principalmente no, no limite do, do idioma, né? para que se tenha é, competitividade para passar num concurso público. Mas eu acredito muito, como todas as políticas públicas nesse país né, foram destruídas nos últimos anos, com certeza um programa desse que dava oportunidade para as pessoas pretas serem diplomatas também deva ter sofrido. Mas muitas das vezes esbarra também na questão da informação também. Então às vezes a gente tem algumas ofertas e a gente não tem conhecimento. E eu falo por ser uma pessoa preta de origem periférica que muitas das vezes a gente não tem acesso é, à informação e realmente a gente precisa de fato é, avançar nesse sentido mas eu acredito que o governo Lula né, ele criou o Conselho Brasil de Participação Social então todo o ministério agora ele tem uma, um eles chamam de é, de um conselho né, de participação social e que vai estar falando diretamente com os movimentos sociais com a sociedade civil então acho que é ali Nessa, nessa perspectiva que o governo faz dessa participação social isso possa avançar muito a gente precisa avançar muito em todos os sentidos né? não é só um, um elitismo na diplomacia né? mas dentro também do setor público principalmente das tais ditas carreiras típicas de estado né? a advocacia geral da união as os controladorias enfim ainda é muito é, é, elitista mas eu acredito que vamos é, né, no esperançar de Paulo Freire, de que, de fato, a gente tenha daqui, né, nos próximos quatro anos, que esse Conselho de Participação Social a gente consiga é, avançar muito e que, de fato, a sociedade civil, principalmente nós, ativistas, consigamos fazer né, um governo né, é, com a cara, de fato, do, do povo brasileiro. E vou aqui um pouco. Né, me despedindo, agradecendo o convite ao Pedro, ao ISP, ao Gisele, né, por estar aqui também. A gente teve a tentativa né, de trazer a nossa ministra da Saúde, mas como vocês podem ter acompanhado, ela está numa agenda né, em Portugal, na Espanha. Eu acredito que, de fato, se ela estivesse aqui no Brasil, estaria aqui, sim, porque realmente é uma ministra é extremamente acessível, uma ministra é, é, que dialoga. E, e colocar né, o nosso sindicato à disposição também de qualquer parceria, de, de qualquer é, trabalho em relação ao nosso fortalecimento da nossa saúde e da, da justiça climática. Tá bom? Obrigada mais uma vez. Posso fazer um comentário breve que é... Não, não é apenas a porta de entrada eu acho que Michele é, falou com muita correção é? Quer dizer, há uma iniciativa para você permitir a entrada alguma coisa como uma cotas como eu tenho cotas para pessoas pretas na universidade eu acho que deveríamos ter cotas para pessoas pretas e para mulheres na diplomacia não é? mas é, eu acho que o desafio maior é depois. Quer dizer, eu na, na década de, de 1990 eu participei da construção no nosso Conselho Nacional de Pesquisas de um diretório chamado diretório dos grupos de pesquisa no Brasil é, e é, a gente começou a trabalhar em cima disso e ao, dez anos depois a maioria dos pesquisadores brasileiros era do sexo feminino. Quando pegado todas as áreas do conhecimento, bom, aí quando formos ver, digamos hierarquicamente, aonde é que estava essa maioria? Ela estava concentrada nos níveis mais baixos, digamos, da carreira acadêmica, não é? nas chefias de departamento, nas chefias de unidades, nas, digamos, nas primeiras autorias em trabalho científico, as coisas desse tipo. É? E eu acredito que políticas dessa natureza, elas têm que ser muito mais longas do que um período de quatro anos. Elas têm que se projetar para dez anos, para quinze anos, para esse panorama poder ser mudado. Dizer, é preciso que a gente não tenha ilusões, não é que tudo, não é que nada será como antes amanhã, como diz uma canção brasileira, tá certo? É, é claro que temos que dar os primeiros passos e é isso que eu acho que o governo do presidente Lula está fazendo, é? Mas a tarefa é imensa, é enorme. Ah, bom, eu aproveito também para agradecer. Não é a paciência de vocês em escutar essas considerações minhas. Obrigado. Bom, muito obrigada, Michele, Reinaldo, pelo, por, por aceitarem o convite, por estarem aqui assim, foram palavras essenciais. Acho que todos nós aprendemos bastante. É, encerramos agora pontualmente a conferência de abertura deste evento e seguimos agora para uma pausa. Em seguida, teremos uma sessão muito importante sobre o estado da arte do Movimento de Acesso à Saúde, com a presença do presidente da BIA, Richard, e com a presença de Solange, que está aqui do TPC. Foi um prazer conhecê-lo. É isso, gente. Muito obrigada a todos. É, só um último comunicado. Temos café ali na sala do networking, no início. E às 11h25 seria bom contar com a presença de todos vocês, que a próxima sessão começa às 11h30. Obrigada.